Vossa Excelência, Presidente da República, agora a hora está pronto e pronto a inspecionar. Primeira vez na rua Tais Vardas desde 75. E agradeço sugestão mais estado maior, auxílio mensagem. Claro que sim, o ponto Tais Vardas. Comandante Supremo, e também forças. Calça da Doutor Lucas Damba. E fula se assinalaram, né, a ginástica e aumenta o peso. E, depois da Montirare, 75. E nem ia Balibon. Nem vou tirar o ralo quando não embacoto. Ou até de barras, né? Irresponsabilidade boa, vida. Mas ele, o jornalista, será de Balibó Five, né? Ao barro Channel 9, Brian Peter de Malcolm Rennie, Hamaka, Kaer, Kareta, Mitsubishi, Balibó, Osira, C.
selo Greg Shackleton, o meu colega era da Barcelona, ou não era para Wayne Shep, ou na parte, mas Flores era para antes. E depois, o jornalista era insiste, cara, a Romar sai do ambato para aí, estava nem a hotel é perigoso, a momento estava na situação volátil, a zona. E a Latena me lá o tonto ainda vem, eu lembro, mas do Cristóvão, para ser até de Itavarra, foi posição inimigo, né? Ao dar a noite da rua, ok, estava sorte, a Melamônia emboscada a rua. E da né, eu lembro, a noite já estava aí, cara. Tá bom. Claro, se não é nosso falendil, não é? E daí, ou não é Malibó ou Maliana, não lembro. Para explicar, momento na vã, 75, ao secretário do Departamento de Relações Externas e Informação, e no da Secretaria de Relações da Informação, ao Barba Bem Fronteira, Lori Jornalista, Contacto Jornalista, Oi Oi, José Nova Zelândia, José Newsweek, Lauren Jenkins, José Newsweek, da Lida, ao Barba Lauren Jenkins, o fotógrafo Penny Tweedy, Mato Bobonaro na mão, depois o Bobonaro na auto, não quer dizer, Bocareta, na auto, Pato Garé. Antes de Batucaré, para a saída, para informar o mundo, liu-se a Rádio Marconi, que a situação da guerra civil de Timor, e também Franklin controla a situação, toma. Então, aí a guerra civil. Então, a campanha, propaganda, é momento, dentro da guerra civil de Timor. Guerra civil em agosto, primeira semana, segunda setembro, para. Aí é o durante o fulantouro, está com ele, mas a foto também explica. E ao ralo fulanem ia centro de instrução militar. Fulantouro recruta normal, ao Liu, recruta normal, mas depois fulantouro Liu Tio recruta normal, a tubar com a Furriel miliciano. Fala né, a me celebra, remo tua demais, o ralo acto de indisciplina, o reta em prisão, fulanida, e o quartel. E punição, mas nem ralo, recruta vila baixo. Então, ralo fulanem, em vez de fulantolo. E 2007, presidente da República, comandante supremo das Forças Armadas, 2012, 2013, 2012 Renata Função, 2013 para Guiné-Bissau, o secretário, representante do secretário-geral Diam. E depois 2014, fim 2014, então 2016, Simo Tordam, secretário-geral do Ban Ki-moon, para presidir painel alto nível da operações de paz com a União. Bom, então vou ser René Ravu, não é? E depois, com a Itália da Nação, reta na independência, para o Presidente da República, depois para o representante do Secretário-Geral, e depois para presidir painel, né, circulo, painel de alto nível para operações de paz da ONU, para a revisão. E depois, tira de ver mais você luta, geração luta armada, né? Transição dia, combinação dia com geração FUM, geração pós-75, geração pós-Santa Cruz, e tarei transição na Eláudia, modelo e dia, que é Força Armada Drástica, tudo a política gira, prepara geração FUM para próximo setor, claro, e nem acontece. A Luma e a Rona, geração FUM, geração FUM. Claro, geração FUM, nós botamos automático, né?
até 2022 era São 35, 2023 lá o Ané, também tem a realidade. A RUC era 2002. Vitarei o Parlamento, daí o elemento ira, era São 35 e o Parlamento. E o governo, na Lima. Agora, Itarei, governo atual, portanto, geração pós-75. Itarei é poder judicial, desde 2002, que era 100% de geração pós-75. Também é processo ainda natural, mas ainda tem Itarei tempo biológico, né, natural, progressão natural. Sanford, on the wayside, Balum, Mono de Adão, tanta idade, tanta política, e tanto forças a tudo, né, que nos anelaram, mas só orientação, Marius e Mambozanana, orientação Marius e primeiro-ministro Carlos Marcarua, também ia acreditar forças, depois general Lerre, agora falo, na sua orientação política, não é mais Rossi, tanto regime político, não é mais a democracia, e falo transição também. E tem que acelerar. Tem que intensificar. E a reunião mandato, primeiro mandato, lembra que lia o australiano, ou Portugal, por favor, aumenta o número oficial superior, se estuda em minha academia. O Pedro, né? A uma que lia o chefe do maior exército de Portugal, comenta ao presidente, minha mãe, de Timor, até. A Rona se irá tomar Líbano, ao Pedro. Por favor, leve militares timorenses para Líbano. Depois, eu concordo com eles, né, tudo sempre, né, disponibilidade de Portugal, eu sempre apoiei da vida do Dr. Vitor Uso. Também uso Baraglio para Portugal, uso Baraglio para Austrália, para Brasil, para Singapura, para acelerar. E quando o contexto de doutrina, de estratégia de Itarei, mas temos condicionado você que tenha sustentabilidade fiscal. Mesmo desafio você. Se você resolve a Greta Sunrise, e afinal, rua, mas sim tem que resolver a Greta Sunrise, e teria. Ela não importa o dano, mas se ela resolve e tem o fundo soberano, mísseis, que lá é a possibilidade de sustentar e tem a defesa, e tem a diplomacia, e tem a gasto para o funcionário público. Portanto, vou ter outro ligado. A colher não é demais, ela prepara. Colia de você ouro, põe, dorme zero e também de colia ali. E a grupo de trabalho, uma brainstorming. Mas até tudo bem presente, né? E a Deus. Parabéns. Acompanho atentamente questões para o bem, que é uma preocupação, né? E na parte, né? Da pouco, mas que estava lá fatal, portanto, parabéns para Isabel, ao se ler atentamente de Utão, mas por enquanto, muito bom trabalho realizado sobre esta matéria. Obrigado.